não me conhece, eu sou a Tatiana Lima. E o meu é Alicia Paimar. O meu é Alves Caíque. No vídeo de hoje vamos ter slime. É a primeira vez que a gente faz esse vídeo com espuma de barbear. É a primeira vez que a gente faz. E hoje a gente vai fazer com cola, água boricada, espuma de barbear. E vamos glitter. Colocar glitter. E hoje a gente vai fazer slime no mesmo prato. E vamos para o vídeo. Primeiro cola. Vai, eu vou colocar. Aí depois vocês colocam. Gente, eu tô muito animada. Quando eu cheguei da igreja, eu bati no portão e disse: Alice, abre aqui pra mim. E saí correndo pra esse quarto porque eu tentei tava roubando. Aí depois da cola, o que é que a gente vai colocar? Não, tem que mexer com a tinta. A tinta é depois, a gente vai colocar a espuma de barbear. Vai mexer a cola sem nada, só a cola com cola. Vai, tem que agitar bastante essa espuma de barbear pra poder sair com espuma. Alice, quem quer colocar primeiro? Eu, Alice. Não, primeiro eu. Agora é a minha vez. Acho que tá bom. Cheiroso, né? Toma, fica com essa aqui. Ok. Vai, toma essa então. Quer qual? E agora a gente vai mexer. Mexe bastante, ó. Gente, parece um chantilly, que delícia. Dá vontade de comer, né, tia? Dá vontade de comer. Gente, que legal. Ele é meu irmão, tá, gente? Nossa. Uau. Ah, que massa. Na hora do corante. Não, a gente agora a gente vai colocar quem que é o corante agora e quem que é a água boricada. Eu! Água boricada. Corante. Pera aí, eu que vou decidir então. Ficou 2-2. Eu quero a tinta. Eu quero a tinta. E depois no final eu coloco a tinta não, dessa daqui, ó. Eu vou querer a tinta. Vai. É a hora de mexer. Eu vou colocar glitter na minha. Vai ser com glitter. Eu optei por não colocar cor. Então eu caprichei bastante no glitter. Quem é que quer glitter? Na dela. Muito glitter. Caramba, muito de boca. Vamos colocar glitter. Eu tô muito feliz desse momento, gente. E que não consigo, mamãe? Nossa, que brilho. E a minha eu vou deixar branquinha. Só com glitter. Porque eu estou com glitter. E agora é a hora da água boricada! Gente, será que vai virar slime? Claro que sim, porque essa é a minha primeira vez que eu tô fazendo slime com isso, gente. Como é mais importante da minha família? Tá virando slime!
aqui, Alice, que vira rápido. Gente, eu adorei! Oh, meu tia! Você tá virando slime. Mamãe, não tá. Tá sim, minha. Tá oh, sim. Meu, aí, que bom. Vou colocar mais um pouquinho. Muito slime. Ah! Gente, mostra assim, pra eles verem. É rapidinho, e é pouca água boricada. Rapidinho vira slime. Ó, por aí. Ô, minha titia da cama. Já tá desgrudado. Alice, já tá desgrudando. Que massa. E a cor dela ficou linda com glitter, só branquinha. Deixar o like se tiver gostando. Deixa o like! Se estiver gostando desse vídeo. Dê seu like, dê seu gostei, se inscreva no canal, compartilhe com seus amiguinhos. E o que oh, mais? Meu. E escreve se gostou no comentário. É, deixa seu comentário aqui. Ai, gente, que legal. Tô muito feliz. Que a gente colocou muita cola. Gente! Vai! Vai testar o... Ele tá socando. Tá desgrudado. Tá desgrudado. Ah! Ah! Bastante, eu sou muito apressada. Deixa eu mexer mais. Gente, depois de tanto mexer, ó. Desgrudou, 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 desgrudou. Gostei. Não gostei, não grudou. Tem que mexer bastante, toma. Pega e fica mexendo. Tá até, é. Faz assim até desgrudar. Cuidado pra não quebrar os pratos. Cuidado pra não quebrar os pratos. Dame de marshmallow. Sabe como algum não tá? Tchê. E agora a gente vai esticar pra mostrar pra vocês se estica ou não. Deixa aí o... Ai, tia! Bora mostrar? Bora. Virou slime, virou slime. Agora coisa na cabeça. Virou slime.
cheirosa. Cadê? Cheirosa. Muito bom. Ai, mas isso é cheirosa. Olha, deixa eu mostrar aquela estrela. Ela estrela. Gente, eu adorei. Ela ficou linda, ó. Deixa eu mostrar mais de perto. Ai. Ficou linda. A minha, gente. Que maravilha. Olha. Minha ficou muito estica, bonita. Estica. Qual é a meta do canal? A meta, papá. A meta de like? Vamos colocar... 50 mil likes. Deu. Eu não tenho nem 5 mil inscritos, eu vou ter 50 mil likes. E views? Vamos colocar 30 likes. É, pode ser, gente. 30 likes. Então, se vocês gostarem... Não, é só? Só. Eu tô colocando uma meta assim que eu posso chegar. Né? É, porque... Sim. Porque o povo assiste, mas não curte. Sim. 100 likes? Ah, se vocês forem por ele, 100 likes. Se vocês forem por ela, 50 mil likes. Se for por mim, 30 likes. Seu dedo e aí, não vai... vocês vão obedecer quem? Eu, ela ou ele? O seu dedo não vai doer se ficar no like? E aí? Aprovada a slime? Gente, eu gostei da slime. Gostei mais do que com a barbaricada. Ah, porque deixou a slime mais fofinha. Não foi, Lissi? Sim. Com a Angaborica, se você não tiver espuma de barbear, não tem problema. Tem um vídeo que eu fiz com a Alicia, que foi água boricada e cola. E juntando os dois, também dá super certo. Mas a gente quis testar com a espuma de barbear. É claro, né, gente? Porque eu disse pra Titi Flávio, pra que ele, que ele tenha espuma de barbear pra trazer pra... Pra mandar a titia trazer pra casa pra gente fazer esse vídeo. É, então a espuma de barbear é emprestada. Grudou. Beijo, um abraço, um cheiro e tchau! Tchau! Beijo, gente, te esperamos no próximo vídeo! E no próximo vídeo, se vocês curtirem a mesma meta que a gente pediu, vocês vão trazer a parte 3! É 3, tá mais ligada que eu. É 3, né? Porque já que a gente já fez dois vídeos, que foi esse e o outro. É. E se vocês curtirem a mesma meta que a gente fez, tá ficando bom. Só que daquela vez, gente, a gente fez duas slimes. Titia fez uma verde, não foi, Tia? Eu fiz a minha rosa e a tua foi azul. E a dos meninos? Eu acho que foi qual? Amarela e verde. Não, foi azul, tá? De novo? Um beijo. De novo? Essa minha slime tava muito grudenta, eu não queria esticar, só que foi misturar com o meu irmão, olha.